Eles ficam na reunião do banheiro deles, né? Porque eu não sei o que que eles fazem tanto no banheiro, fica conversando no banheiro, tudo é no banheiro, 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 banheiro. Vamos ver, ela não tá feliz. Parabéns. Vai abraçar o senhor. Senhor o quê? Mindonça? Michurros. Mindonça, de onde eu tirei Mindonça? O senhor Michurros, conversa com ele. Pergunta pra ele sobre a Pangeia. Cansei, não pergunta mais não. Narra uma história de boneca aí. Quer dizer, como que é? É. Tu fez a lição de casa? Não. Que isso, molécula? Ih, gente, tá daquele jeitinho. Cara, ela senta aqui pra fazer. Eu tô muito feliz. Ela senta aqui pra fazer, gente. Dina, muito obrigada pelos 40 meses! Manda amor, chato! Muito obrigada, Dino! Manda muito amor pro Dino, gente! Você já viu que o quartinho dela já tem essa carinha de cottagecore? Ai, que susto! Anny Barba, muito obrigada pelos 200 bitos! Manda amor, chato! 40 meses, nossa, que pouquinho! Só um pouquinho. Gente, é muito porco, né? Muita porquice. Olha só, tudo sujo. Vai limpar, homem. Oxi, oxi, tá muito rápido. Terminou a lição. Vem fazer um pips. Vem pegar alguma coisa pra comer. Eu mandei uma mensagem pro Instagram do Mingau, inclusive, gente. Mandei uma mensagem. Porque eu tava assistindo os stories do Mingau, e aí falou que eles mandam áudio, que ela grava áudio pra várias pessoas que mandam mensagem. Então eu falei, o quê? Vou pedir. Aí eu pedi. Amarelinho. Mas, meu Deus, tudo que eu toco quebra. Ainda não respondeu, mas... Quando eu responder, eu... É isso aí. Tan, tan, taran, tararan, tan, taran. Gente, no Dia das Mães eu acho que vai rolar os sanduichinhos. Eu só preciso confirmar a real oficial se a mãe do Alan vem mesmo com a avó e tudo mais. Vou pedir pro Alan confirmar, né? Ah, mas tem o Mingau um do lado do outro e um looping infinito de pintinho amarelinho. Cara, não ia aguentar. Eu ia ficar o dia inteiro. Pintinho amarelinho! Pintinho amarelinho! Ai, ele é muito fofo, gente. Não dá. Esse gato vai falar. Esse gato é muito fofo. Oh, esse passarinho é muito fofinho. Mais comida estragada? Caramba. Servir salada de frutas. Eu não quero nada de fogão. Então, gente, no vídeo de hoje do canal, nós vamos fazer uma salada de frutas muito saborosa, muito refrescante, com melancia. Olha só, tenho muita técnica, não faço isso em casa. Da moçã. Eu falo morango. Maçã. Maçã é bom também para dar uma equilibrada no sabor. Dá um zoom aqui, é biscoitado. Ribbon. Joguei pra cima, coloquei umas ervas, um azeite, uma pimenta. Não consigo. E jogue tudo aqui. Nossa, ficou muito gostoso.
Comeu já? Mulher, como você é rápida? Toma um cafezinho, vai. Tan, tan, taran, nem sabia o que ela queria fazer. Bom, vou mandar ela. Corrida animada. Vai, fia. Não acordou pra ir pra aula. E o meu querido vai comer um biscoito de café da manhã. Ó, bonitinho esse biscoitinho, eu queria fazer. Terminou a geração verde? Já, Juliana, terminamos já. Não vai pra escola, não? Gente, que demora. Tá 1 hora atrasada pra escola e tá andando assim, devagar. É, querido, você também vai dar uma voltinha, que o senhor já está bem acima do peso. Ir correr, vai. Colocar pra ela trabalhar em casa. Treinar Sims. Ela faz ela treinar porque ela é desse negócio aí. Ah, é que ela já tá correndo, né? Então não tem como. Corre mais. Vamos, Maito! Adoro, esqueço o nome deles. Eu acho essas casinhas a coisa mais fofa. Eu tentei copiar já essa casinha aqui. Ela tá grávida, não tá? Ou ela tá grávida, ou ela também tá gordinha, porque eu vi ela pensando em coisa de criança. Ela ficava pensando num chocalho de criança. Eu achei que ela tava grávida. Mas faz tempo isso, né? Neném não nasceu ainda. Ignorar. Eu começo meu dia fazendo uma corrida matinal. Quando eu corro, eu sinto que meus problemas acabaram. Eu adoro correr de manhã, em jejum. Depois eu tomo um chá. E eu medito. Ah, mandar. Clique em outro sim, selecione mandar. Ah, tá. Mandar pagar 20. No meio da rua. Paga 20! Agora! Peraí, gente, eu quero mandar lá. Ó! Eu também mando meu marido pagar 20. Todos os dias, porque eu sou bem mandona. Agora manda esse aqui pagar 20. Ela dá oi pra ele. Paga 20! Agora! Gente, não, eu mando pagar 20 e eles fazem direitinho, cara. Cadê você? Oi, tudo bom? Como você tá? Paga 20 agora! Fugiu! Ela viu que eu ia mandar ela pagar 20 e ela fugiu, gente. Ai, a Flávia! Eu conheço a Flávia. Cadê a Flávia? Flávia! Ah, não quer falar comigo? Então não fala, caramba. Ah, não, ela quer. Flávia, fica bem. Agora paga 20.
Ela também manda, ela manda a cunhada dela pagar 20, gente. Eu mandei ela muito rápido. Foi super sem querer. Cadê o feio? O feio chama Diego, não acredito. Tá vendo, sub? Paqueradora não, Deus me livre. Apresentação alegre, vai. Mandar pagar 20, vai. Já, agora. Menos falação e mais exercício. Vamos, vamos, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fez menos, fez menos. Vai pagar mais 20. Mais 20. Fez errado, fez menos. Agora, paga agora. Vai, agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Fez menos. Vou mandar você fazer outra coisa, então. Vai correr uma volta. Vai. Oi, senhora, tudo bom? Você gostaria de saber mais sobre... Era uma mentira. Era para você pagar 20. Agora! Vamos! Vai! Ela não quer me obedecer! Então, atenção! Atenção! Ai, cacete! Atenção! Vai limpar esse lugar! Não tem nada para limpar. Muito carismática, minha assim, gostei dela. Oxi! Ah, não, gente, todo mundo que eu chamei veio pra minha casa? Ah, não, caralho! Gente, eu falei com vocês na rua, não mandei vocês virem aqui na minha casa. Vai embora! Aqui, praticar discurso. E também fazer um xixi, que fazer xixi também deve ser importante. Filho da mãe, que susto! Olha, arranca esse dente, entendeu? Chega disso. Isso aí. Isso aí. Ela, o dente, tudo. Ela tá doente? Ah, vai ser muito de boa fazer xixi nessa casa, com certeza. Só tem um banheiro na casa. Vai, minha filha, vai fazer um xixizinho, vai. Um banheiro só na casa. Quero mudar daqui, gente. Cansei desse lugar. Oi, Cuclite! Não, Cuquilete! Tudo bom? Tá na hora, né, de mudar? Cansei já dessa casa. Olha, agora eu mando ela praticar discurso e eu mando ele tomar uma ducha. Depois eu vou mandar. Deixa eu ver, ele não trabalha, gente. Ele não tem nada pra fazer. Maisie Grow. Cadê? Programar, continuar trabalho paralelo. Enquanto a querida come. Vem, pai, quem foi? Você tá doente? Ai, ela tá mesmo. Não tenho. Ai, esqueci que ele ia dar um presente. Não consigo dar um presente pra menina. Cadê? Comprar presente. Vamos lá. Aqui. Calma. Comprar 10. Pronto, tá feliz. Brinca, ela foi arranhada por um bichinho. Faruku, muito obrigada pelos 20 meses, meu amorzão. Manda amor, chato. Depois um vem o dois, depois do A vem o B. Tá bem, Faco? Faco. Tá bem, Faco. Eu ouvi Saruku. Ai, mano. Que ódio. Como você tá, Faruku? Eu tava lembrando de você hoje. Lá do sítio. Inclusive, o Sodinho tava falando quando a gente foi na casa da Pan. Ele tava falando que ele queria ir naquele primeiro sítio, sem ser o sítio que a gente foi, tá?
daquele primeiro sítio. E aí ele falou: ah, quem você acha que iria? Eu falei: o Faruco. Daí ele queria ver se dava pra combinar pra ir nesse outro, porque esse outro é nota 10, nota 1000, tá? Pode tomar banho lá sem chinelo. É tranquilo. É lógico que você iria com a sua amada, né? Eu até falei, ele e a amada. Certeza? Certeza. Eu tomei banho lá sem chinelo. Nesse outro eu fiquei tranquila. Era muito limpinho. Deixa ele fazer outro trabalho. Iniciar trabalho paralelo. Vai. Eu tomei sem chinelo. Não, você é louco, velho. Você é louco. Eu sou. Nossa, você é muito louco. Estou assim, chinelo. Ainda mais. Ai, credo. Toda hora eu limpava aquele banheiro, cara. Não aguentava. Esse outro é tranquilo. Tem gente pra pra comer, não. Ai, que horror. Tem gente pra fazer comida. Tem gente que limpa. Então é tranquilo. Quando você acorda, já tem um café da manhã na mesa. Bem gostoso. Calma lá, calma lá. Que tipo de lugar é esse? Calma lá. Equivoquei. Houve um equívoco. Gente, esse povo vive com fome também. Olha o que eles comem, né? A única coisa que eles comem é biscoito, salada de fruta. Isso não enche o bucho. Isso não enche a barriga mesmo. E ele tá comendo salada de fruta com palitinho. Porque ele tá treinando usar o palitinho. Ela também, eu acho. Deixa eu ver. É. Eles estão treinando usar o palitinho, eles estão aprendendo. Eles estão treinando, estão treinando. Houve um equívoco. Oi, Croninho! Tudo bom? Eu vi vocês jogando Fortnite esses dias. A gente tá jogando todos os dias. Venha jogar conosco. Faz tempo que você não joga com a gente. Temos saudades. Que menina? Você vai limpar. Você vai limpar porque você é uma menina educada. Cara, ela sempre deixa cara! Eu não vou trocar essa mesa e tudo mais. Você quer ver que ela vai deixar? Ela vai deixar um, você vai ver. Ela sempre deixa um. Sempre. É essa mesa aqui. Que ela é CP, eu acho que é por isso. Falta sustância. Mucilão. Eu não, depois que falaram que só perdem comigo. Não, Falcon. Não. Eu não disse isso em nenhum momento. Você tá louco, tá? Eu falei que eu só perco, porque eu sempre perco, entendeu? Se é dupla e a outra dupla não me carrega, a gente vai perder. Entendeu? Se a outra dupla cai primeiro, vamos perder. Vamos perder. Entendeu? É isso, é. Eu não consigo. Overcooked é o esquema? Não. Falcon, você nunca jogou Overcooked comigo? Já jogou? A TT vive me carregando. Croninho, você para de mentira. Ai, que mentira! Já? E você ainda quer? E você ainda quer jogar comigo de novo? O jogo é bom. Não, Overcooked é bom, mas jogar comigo às vezes não é bom. Entendeu? Acho que o Blue nunca mais vai querer jogar. Ele não se importa em ser humilhado, só quer sua companhia mesmo. É, se for isso. Se for isso, não tem problema. A gente pode jogar. É porque assim, a Elisa. Quando eu joguei Mario Party com ela. Ela nunca mais quis jogar nada. A única coisa que ela jogou foi Fortnite na live de íntimos.
Depois ela nunca mais me ajudava. Ela era minha dupla, e aí eu lembro que eu falei assim: você é burra ou o quê? Eu falei um negócio bem assim. Eu falei um negócio bem desse tipo, assim. Nunca mais jogou comigo. Bombastic side-eye. Não, gente, foi o caos esse dia aí. Era porque era em dupla e era um minigame. E, gente, desculpa, eu fico muito competitiva. Só toma nas costas. E... Ele vai querer morar no sítio que tem gente pra comer. Ai, mano, muito bom. Não fez a lição de casa, molécula do céu. Ai. Gente, eu quero fazer xixi. Criminal offensive. Vai pra aula, moleque. Gente, eu vou fazer xixi, só um minutinho. Ah, eu não vou. Eu ia botar o Pips na tela, mas eu não vou botar, porque senão vocês não vão ver eles fazendo nada. Dar ordens a outros sims. Clique em um sim, escolha mandar e selecione qualquer interação dessa categoria. Perfeitinho, perfeitinho. O que quebrou? Ah, tudo bem. Ah, eu já volto, gente. Vou no banheiro. Já volto. Voltei, gente. Eu esqueci que eu tinha comprado iogurte e eles vencem logo, logo. Então eu preciso comer. Esse aqui é aquele que tem gosto de chulé com a granola, só que ao invés de granola eu coloquei sucrilhos para não ficar com gosto de chulé, né? Do que vocês estão falando, gente? Lumbuk Murnawaj. Yugs. Que eu sou o Papa Anjo? Eita, golosinho! Gosto de chulé? É que assim, eu comprei esse iogurte aqui da Vigor. Da Vigor, né? É Vivi o nome, não sei se é da Vigor. Acho que é. Que vem com uma granola que você pode misturar. Só que, cara, quando eu misturei, eu odiei, ficou horrível. Aí eu, dessa vez eu não misturei, tá bem melhor. Terça, lembrei de você falando da sua professora da faculdade que te deu nota baixa por não ter escrito do jeito que ela queria. Quando peguei minha prova de biologia, meu professor zerou uma questão por causa de um único detalhe que eu acabei trocando as palavras. Ele podia ter me dado meio ponto, mas ele me deu zero. E eu entrei em depressão. Foi exatamente a sensação de achar que tinha ido bem e não foi. Comigo, eu lembro que era uma questão que falava de algum bichinho, de alimento, assim. Eu expliquei tudo. Eu só não disse a classe do bichinho, mas não era a pergunta. Eu só tava falando, ah, o bichinho que é nome científico tal, tal, tal. E assim, não precisava escrever isso. E aí eu não escrevi. Aí ela me deu, zerou minha questão porque eu não escrevi, sendo que, tipo assim, o que ela perguntou, eu coloquei o que ela perguntou. Eu coloquei.
Mas porque eu não coloquei o que era a classe do bicho, Oh, Zilnoy. ela zerou. Dá pra entender? Dá pra entender? Eu respondi a pergunta, só que eu quis colocar um detalhe a mais, porque eu sabia tanto sobre aquele assunto. E aí o Chang eu coloquei e me fez zerar a prova, porque aí eu não coloquei o negócio e ela achou ruim. Filha da puta, odeio ela. Eu nem lembro mais o nome dela, gente, pra falar pra vocês. Gagafa, Criffum Das Bempa, Hilpin Osbuk. Só uma ordem deu? Perfeito. Eu achei que esse iogurte ia ser pouco. Eu fiz um lanche de presunto e queijo. Eu já tô meio cheia. Blarkin, Moosh, Wissed Borb, Tip Tip, Gosh of Whibs, Gorb, Himna, Vazib, Oi, Honey the Laura! Queen Nut. Nossa, a gente tinha visto sua mensagem. É, molécula, toda vez que alguém tira print do meu Beery, eu apago. Eu apago, eu posso aceitar de novo. Mas estejam avisados. Ponka, Filan Flarbin, eu sempre escuto. Galbador. Ux, Zombo Skiba, Zubatube, Lava Zubi. Kimba Yebu, Bujing, Kabla, Grobble Hina, Yebu, Ponka. Já passei por isso. Fazi. O professor, como sua dupla foi além do básico, vou tirar ponto porque não precisava de tanto. Cara, não faz sentido isso. Não precisava, não precisa disso, né? Tipo assim. Brapna Quarb. Você coloca a resposta completa, bonitinha, e o professor reclama, mano. Kids. Kimba Yebu. Bujing. Kabla. Fumu. Quazaru. Jongi. Jarb. Deixa ela fazer amizades. Ai, deixa eu ver. Ué. Fazer guerra de bola de neve com a Marcas, vai. Ela tá aqui, doido. Errou. Por que ele tá olhando pro lado? Ah, acertou! A cara dele! Acabou? Gente? Acho que acabou, né? Ah, não, vocês demoram muito, gente. Fazer boneco de neve com a Marcas, vai. Ai, que susto. Ah, que legal! Que legal que ficou! Vamos, minha fia!
É sexta-feira, você não precisa fazer lição de casa. Nossa, coitada. Nossa, coitada. Vou preparar uma sopa pra nós. Tem sopa? Não, não, não. É pra uma pessoa só que ele vai fazer. Deixa eu vir aqui em cozinhar. Ai, yakisoba com carne. Ai, que delícia, faz. Mas que inferno, boneca. Eu demoro pra achar, quando eu acho que você faz isso, você entra na minha frente, isso é mal educado. Yakisoba com carne. Como faz pra eles treinarem usar os pauzinhos? Assim, ó. Você clica no seu próprio sim. Peraí que eu não tô... Você clica nela. Aí você vem preferência de utensílio. Aí você escolhe garfo, palitinho de plásticos, madeira simples, madeira laqueada ou aço. Daí eles só usam isso. Aí sim, Maito! Aí sim, Maito! Sai daqui, cara. Vai embora. Você só quer comer da minha comida. Um yakisobinha de carninha. Ai, menina, quanto tempo até você crescer? Ah, tá bom. 2 dias. Dois dias no cacete, achei que tava aqui. Aí eu pensei, não, é sexta-feira. Alguns dias, gente, pra ela crescer. Ó, ela tá usando palitinho, ó. Ó, ela já aprendeu. Ela já aprendeu. Minha amiga me mandou uma mensagem aqui que me lembrou de uma fofoca que eu preciso contar aqui. Conta tudo! Achei que tinha alguém aqui fora. Oh, ficou sucrilhos no meu dente, fiquei triste. Alguém disse fofoca. O cabelo dele parece uma alface. Parece mesmo. Eu perdi meu bebê com meu atual marido que conheci no Tinder. Sério? Caraca! Não, e como foi... Nossa, Jéssica, agora eu quero saber. Como é que foi pra você, uma pessoa BV, entrar no Tinder, conversar com o cara, marcar de ver ele, sendo que você era BV? Como foi pra você... Nossa, devia ser muito... Nossa, devia ser um... Deve ter sido um nervosismo com você, pra você. Perdeu o BV já é um nervosismo da pega. E ainda... Encontro com alguém que você nunca conheceu no Tinder. O primeiro encontro do Tinder? Ai, que negócio. Ai, dente, mano.
já gravei. Plural. Ravi, que merda isso. Ai, que legal, Jéssica. Boa tarde, arroz. Tudo bom? Tô boa, arroz. Oi, amor gamer. Tudo bom? Ensine para sua filha. Ixi, deu nem para ensinar mais nada. Que bonitinho, a gente se falava todo dia, saía todo final de semana. Ele foi falar que gostava de mim e me beijar depois de 6 meses assim. Então ele foi bem paciente e de boas comigo. Ai, que bonitinho! Mas me fala, você não tava assim, quando você saiu com ele a primeira vez, você já não queria já logo perder o bebê com ele, assim ou não? Ai, cara, eu sempre conto isso. Eu lembro quando eu era criança. Eu devia estar na quinta série. Sexta, não, quinta. E aí uma menina que fazia bullying comigo virou e falou assim: mas aí tem muita cara de que é bebê, né? E eu não sabia o que era bebê, tá? Eu não sabia. Eu falei: eu não sou, não! Aí ela: você não é bebê? Eu, lógico que eu não sou. Ela: ah, tá bom. Aí minha amiguinha: Maite, você é bebê sim. Eu falei: mas eu nem sei o que é isso. Boca virgem, você nunca beijou. Aí eu: ah. Pô, por que ela não falou então? Se a menina tivesse dito: você já beijou alguém? Eu ia falar: não. Não, ela fala bebê, eu fiquei, oxe, eu achei que ela tava me xingando. Eu já tá acostumada, né? O pessoal só me humilhava mesmo. Então, pra mim era só mais um dia normal. Que dó. Que ele fez? Sally. Mexeu com lixo e vai comer. Delícia! Ah, é véspera de ano novo, eu não sabia. Ó, o nosso jogo The Sims, que eu acho que vai fazer sucesso, hein? Por que ela não tá com roupa de frio? Vou arrancar o dente mole. Oxe, os dois vieram aqui? Gente, vocês estão vendo como eles querem aparecer na série, né? Vocês estão vendo? Eu nem chamei eles aqui. Leonard.
Cara, ela arranca os dentes na marra, hein? Aí, ó, eles vieram conversar aqui, gente, do nada. Eles querem muito aparecer. Gente, tô virando melhor amiga do boneco de neve. Quero ver se acontece alguma coisa. Gelinho. Grelinho. Não, Grelinho, não! O Grelinho! Gente, o Grelinho! Ai, gente, não acredito que o Grelinho morreu. Tô triste. O Grelinho derreteu aqui. Ó, o Grelinho. Olha o que o Grelinho virou. A Fer de Pitancilgueira, né? Oxe, não tá saindo. Olha ela comendo de palitinho, que bonitinha. Gente, dá pra ouvir, viu? Vai, minha filha, coma. Limpa esse também! Escova o dente. Ensina ela. Gira ma... Tu pediu também, né? Ah, essa namorada pintar quadros... Ah, merda, vou ter que... Ai, que horror, gente! Oi, Micaela! Minha mãe me olhou desesperada com a Maitê gritando: meu grelinho! Era o grelinho, gente! Não, minha mulher tem que estar aqui também. Conversa com o guru, vai. Pede sabedoria. Nahara. Consulta o guru. Vamos ver o que ele vai dizer. Do nosso relacionamento com a sede. Steve, Merbin Agush. Ele não disse nada. Amar ou não amar, eis a questão. Ah, vai cagar! Um par para toda a vida. Bom, ele tá certo. Vai, renova os votos com a Célia. Oh.
já? Olha, tem até... Ixi, dá pra casar aqui. Olha eles renovando os votos, gente. O que é? Que linda cerimônia, se ele está renovando seus votos com o Maito. E a filha não foi convidada. Ai, que susto, merda! Nossa, que susto, mano. Esses festivais podiam ter mais coisa, né? Sei lá. Ai, gente, acaba logo, vai, chega. Vai pra casa. Casa. Sua filha tá lá, a gente tem que cantar Chuchube. Oi, Sauli, tudo bom? Posso sim, qual que é o nome da sua amiga? Ai, eles não fizeram nada. Não tem girar, matracas. Cantar. Cantar. Rainbow zips, rainbow buzz and horn. Rainbow zips, rainbow zips, rainbow buzz along. Leave a zoom! Woo! Yemful? Fanjib Zaphis, Ivor. Shishubi! Ah, menina, você conseguiu, vai. Shishubi! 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 Chegando! Shishubi! Feliz ano novo, Shishubi! Yarba! Yarba! Fish! Mira, o que aconteceu com a sua sobrancelha? Yarba! Dê um beijo no seu marido. Vroom. Vroom. Ah, ela não fez uma resolução. A dela vai ser... aumentar a habilidade. A dele vai ser... caraca, o dele tá difícil.
perder peso, vai. Fingo, Basilorn. Conversa com o papai. Ah, não, pedi conselho não, cacete. É muito chato isso. Ajuda a melhorar. Nossa, Maito, você foi tão ensinado a lavar seus próprios pratos. Por que você não lava, seu mal educado? Sempre foi ensinado isso pra ele. Flingle zips, flingle zips, flingle Basilorn. Sabe uma coisa que eu reparei? Que no Natal... Que na verdade não tá tendo Natal, né? Não tá tendo aquilo de troca de presente. E o... Não tá tendo Natal, feriado de Natal. E o Papai Noel não vem mais porque ele já morreu. E aí não tem um substituto pro Papai Noel. Então ele vinha só lá no começo. O nome dela é Sofia? Sofia, feliz aniversário, meu amorzão! Um grande beijo pra você, parabéns! Flingle zips. Como assim o Papai Noel morreu? É, ele morreu. Papai Noel do jogo já tá morto. Flingle zips, flingle zips, flingle bells, Lord. Eu gostei desse apartamento, por quê? Porque ele é um apartamento, mas você não tem que descer de elevador, então ele é muito mais tranquilo. Oi, Vinis! Coitado, tá todo ferrado. Deixa ele fazer xixi. Deixa ele vir aqui. Vai comer? Gente, ninguém limpa o próprio prato. É incrível. Ninguém faz isso. Vai lá. Dorme. Cara, esse apartamento era mó diferente quando a gente pegou ele. Eu mudei muita coisa. Tudo bom, Vinis? Ah, é. Amanhã não vai ter live, porque eu vou sair com a Bolilo. A gente vai no... A gente vai no shops. Porque amanhã é seu aniversário, Arroz? Ou é sábado? Ai, eu dou parabéns hoje! Parabéns, Arroz! Cadê? Parabéns! Eu tô boa, Vinis. Eu tô boa, eu. Limpo o prato, caralho. Ela consegue mandar nela também? Não. Ah. Tinha aparecido umas opções que eu... Aqui. Relembrar cena mais engraçada do quê? Do filme? Elas não têm relacionamento... Cheio, assim, total, né? Oh. Esqueci que eu tinha feito um lanche.
Toki Boo. Uhum. Oh, boom. Eu jogo no modo de vida normal. Floima Sharnu. Ah, Yoyam. Mumba Yaligdoba. Vara Fordo. Solidária? Tá. Lombek. Vamos ver. Menina, faz experimento aqui, ó. Yoyam. Yoyam. Esse primo do caralho, gente. Fica me chamando pra tudo. Quem tá no timeout? O arroz? Eli, eu te odeio. Ele falou... Eu quero dar timeout na Juia hoje. Yips. Então, quando ela chegar, falei assim: olha quem tá aí, a Juia. Hoje eu vou ter o prazer de dar o timeout nela. Infalna, Seraphi, Kalu, Stumpsy. Vou pechinchar aqui. Coitada. Você não viu o que ela fez? Ela pegou aquele print meu misturando a Nutella no café e falou que aquilo lá era faca de cocô. Eu falei, eu mesma vou dar timeout em você. Aí ela nunca mais aparece, né? Cadê? Eu quero pôster. Vamos pegar um pôster novo, vai. Vocês sabiam, gente, que essas caixas aqui, ó, dá pra você pegar pôster? E também tem umas caixas... Cadê? Cadê? Não tem, só porque eu ia mostrar pra vocês. Mas às vezes ficam umas caixas de papelão no chão e aí se você mexe, você consegue pegar globo de neve. Globo de neve. Ai. Você consegue pegar globo de neve. Não é essa, tá? É uma caixa diferente. Ah, hoje não tem mesmo. Ver inventário. Você tá me dizendo que eu não posso colocar? Você tá me dizendo que eu não posso colocar um pôster que eu acabei de pegar na rua? Acho que só pode ser quadro. Será que a gente consegue? Vamos que eu vou expor. Gente, que isso? Ah, que tinha planta aqui. A Flávia! Ela envelheceu. Iniciar venda de rua. Esqueci de iniciar, gente. Irmã, você quer comprar de mim? Pra você é mais caro. Ringlar Yids Habana. We're close to Klebo.
Lai. Rangoya Umbix. É, o vinagre sumiu. Vinagre sumiu. Zengsa. Roglum Oberon. Yo, yeah. Polichaba. Gente, vocês não querem comprar nada, não? Flasho. Vinava. Crippolip. Ishinoi. Bakaru. Ó, estão comprando. Roglum Oberon. Olha, gente, cansei disso, entendeu? Vou pegar tudo de volta, vocês são muito chatos. Vocês não querem comprar nada meu, então, olha. Era só eu ter clicado limpar mesa. Entendi. Chega de venda na rua, acabou. Vamos embora. O arroz tem outra conta. O arroz tem outra conta. É a primeira vez que ele tá falando aqui no chat. Oi, Heitor, tudo bom? Tem como andar de cavalo? Não, no The Sims 4 não tem cavalo. Ai, mano, do nada a menina tá no PC. Resolução concluída? Ah, ela. Achei que era ele. É, vamos atrás dessa resolução, meu filho. Oi, meia-noite, tudo bom? Nossa, achei que eu tava mutada, que susto! Não, agora o arroz pediu também. Ela colocou nos quatro. Isso é novo. Isso é novo. Isso é novo. Ele queria na conta principal. Ah, ai, mano. Que ódio! Calma, psicólogo. Não é ódio de verdade, a gente promete. Jabin Ponce. Grosha Sapuma. Sinush. Tempest. Lima. Oi, Enzo, tudo bom? Coitado, o arroz, assim que recebeu parabéns, já levou um timeout e nem conseguiu agradecer ninguém. Aí ele volta, a Jéssica. A gente deu parabéns e você nem agradeceu. Limpa me. Ah, não, calma, ela não, ele. Gente, sério. Ixi, eu não fiz uma nova habilidade com ele. Caramba.
Bom, tá todo mundo dormindo. Eu vou na academia. Vamos com meu grande amigo Francisco. Meu primo, quer dizer. Olha quanto cachorro vive nessa casa! Seis cachorros... Não, sete! É uma pessoa e sete cachorros. Ai, gente... Não vou conseguir. Eu queria demolir essa casa. E transformar num... E transformar numa academia. Não tem como... transformar isso aí num lugar diferente. Destrói e faz os cachorros de segurança da academia. Prédio da Pedreira. Eu não lembro mesmo como é que faz isso. Como é que deixa ali bonito? Eu não sei se tem que deixar verde o bairro. Gente? Gente? Eu gosto de... Não gostei disso aqui, não. Pra que esse tanto de planta? Pode ser bem uma academia? Deixa eu ver se tem espaço comunitário. Isso. Mini arrumada. Uh-uh.
mano, coitado do arroz. Que coisa redonda é essa aqui, ó? Vamos ver esse aí. Talvez eu não queira esse, tá? Aí você me pega. É de lado. Negócio aqui. Peraí. Eu não importo da piscina ir embora. A piscina eu boto em outro canto. Reminho? Oi, meu amor! Oi, Reminho! Ah, eu já tô com preguiça, gente. Vou pegar outro lugar. Ficar mexendo nisso tudo me dá preguiça. Botar esse aqui. Reminho! Bonitinho. Acontecendo aí com arroz, meu Deus. Legal, não tem academia. Aqui embaixo ficou bonito, né? Mas é uma casa? Não entendi. Eu vou tirar tudo daqui de casa, assim, né? De coisa de casa. Vou tirar e vou... colocar uns equipamentos de academia. Hum.
Oxi. Nossa. Colocar um desse aqui. Um desse aqui. E assim, aqui eu vou botar uma esteira, duas esteiras, calma, era pra pegar essa aqui, errei. Nossa, eu nunca usei essa. Aqui, ao invés de uma cozinha, tadinho do arroz, gente. Daqui a pouco ele vai fazer igual vinagre, nunca mais vai voltar. Petição para todo mundo mandar uma mensagem de carinho pro arroz, vai. Ixi, não era isso que eu queria fazer, que era um spa. Cadê o spa? Aqui. Tan, taran, tan, tan, tan. Te ama você. Cadê as mensagens de carinho pro arroz? É pra mandar, caralho. Sem pressão, sem pressão. Manda, caralho. Sem pressão. Dun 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 dun
quero aquela cadeira. Essa aqui, olha. Arroz, muito obrigada. Muito obrigada pelos 250 bitos. Tá em mais de 10 minutos nesse arroz do Paraguai aí. Como assim, arroz do Paraguai? Tem outro arroz. Chamou a Jéssica de burra? Quê? Não, eu sei, arroz. O outro arroz estava brigando? Eu achando que vocês estavam fazendo bullying com esse nosso arroz? Era o outro arroz? Não, não pode fazer bullying com o nosso arroz, às vezes, tá? Às vezes a gente faz um pouquinho. A gente tá timeout. Não, com esse nosso arroz tem que ser palavras de amor e carinho. Falou chat burro, não merece amor. Não, o outro não. Que isso? Por isso que eu não tava entendendo nada. Eu não tava entendendo nada, gente. Ó, dá pra ele malhar aqui, né? Dá, muito bom, muito bem. Queria um cantinho pra fazer yoga. Nossa, toda essa estrutura pra ficar segurando isso aqui? Quer brincar mais que a brincadeira. Por que que fizeram? O que fizeram que eu não vi? A Coquilete chegou do nada me dando timeout e eu não sou vingativo. Claro que não. Agora que eu entendi, que eu vi o arroz falando, eu ligo agora no Discord e mostro que eu não sou esse arroz fajuto. E eu fiquei pensando, o que que ele tá falando? Arroz por baixo do feijão. Ai, com certeza. Se você coloca o feijão, ele espalha no prato inteiro. Aí você bota o arroz, entendeu? Ele fica tudo espalhado. Se você bota o arroz e o feijão em cima, o feijão cai por entre o arroz, entendeu? É perfeito. Ele não sabe se ele sobe, se ele desce. Usa o banheiro. Ah! Não tá dando pra usar porque tem alguma coisa em cima. Deve ser isso aqui. Era.
O centro comunitário ficou legal. Deixa eu fazer ele dar uma cochiladinha aqui. Não, irmã. Minha esposa já é minha melhor amiga. O que que vende aqui? Café, eu acho. É, café. Mexido de besouro bombardeiro. Pipoca de grilo. Eu quero um chá de camomila, por favor. Pô, tem um negocinho pra dormir aqui, né? Uma casa na árvore? É isso que fizeram aqui? Fizeram uma casa na árvore? Eu acho que era pra fingir que era uma casa na árvore. Ele malhou bem pouquinho. Tava cansado. O Sub adora piada de quinta série. É, pra ser namorado do Blue. Boa noite, Zen. Tudo bom? Oi, Mai. Eu dou parabéns, sim. Parabéns, Alicia. Feliz aniversário. Beijão pra você, meu amorzão. A gente tem que gravar. Ixi, desmaiou. Ai, que saco. A gente voltou pra cá. Não tem ninguém em casa, que tá todo mundo fazendo afazeres. O único que não faz nada é ele, porque ele já é muito rico. Gente, não tá muito baixo esse pendente aqui, não? Eu vou tirar. Achei muito baixo. Toda vez que trava, eu lembro que faz um tempo que eu não salvei. Toda vez. Por favor, eu imploro. Ai, cacete, nunca mais faz isso, porra. O Elon Musk disse que vai parar de ser CEO do Twitter daqui 6 semanas. Vamos ver, né? Vamos ver. Ai, gente. Pagar pelo vídeo de parabéns. Nossa, ia ser muito mercenário. Vai, minha filha, durma. Daqui um dia, amanhã? É amanhã. É amanhã, it's tomorrow. Ela vai ficar mais velha. Ai, que ódio, odeio fazer isso. É, querida, falta pouco. Ah, inferno! Pagarias 8 mil por um vídeo de parabéns, Maitê? Pagarias? Vai lá, arroz! Vai lá tomar um banho.
É. Faça um sal grosso, toma banho com as ervas aí, sei lá que erva que usa. Divide sem juros? Claro, até 10 vezes sem juros. Comprar camisa do festival. Dimash. Eu não quero ser de nenhum time porque ele não é engraçado, né? Ele não. Ele não faz nada com comédia, ó. A comédia dele é 3 e ele tem as piadas nível blue. Eu quero Tahini. Tahini. Tahini? O que é isso aqui? Tagine. Aprendi a fazer isso aí. Watanini? Eu nem sei quem foi que me chamou pra vir aqui. Uma mulher de moicano. Não conheço. Isso não é de areia? Não dá pra desenhar isso na areia? Arogaba. Muito bonitinho, né, esses negócios. Tá desconfortável? Deixa eu ajudar essa pessoa. Não se esqueçam dos 10% dos mods. Porque é preço de lançamento, meu Deus! Olha os fogos! Ê! Uhul! Catumba, tio, piu, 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 tio, flash, plum, play, play, tio, baum, xabum. Oi? Dá pra pescar aqui? Aqui? Na fonte? Ai, que estranho. Acabou o festival. Acabou, acabou. Vamos embora. Mari, o VIP é só uma badzinha a mais de... A J Red Berry tem, olha ali, ó. Laurinha! Feliz aniversário, meu amorzão! Parabéns! Parabéns! Ó, a Laurinha já fez o Pix aqui do vídeo de parabéns. Alguém sabotou o Alan, ele tá falando. Ele falou que ele tá sendo. Ele foi sabotado. Eu não tenho, sou desvipizada. Não, gatinha, vamos limpar, Mona. Fazer pips e mimir. E no dia do seu aniversário você não vai pra escola. Não vai.
Sabe o que é foda, mano? É que ela fica com... Olha aqui, ó. Ainda tem bolo no aniversário dela, gente. Do outro aniversário. Eu vou até trocar a cor. Eu sempre compro esse, eu vou comprar outro. Esse que não tem açúcar. É isso aí. Você tá fedendo? Ah, não. Pronto. Será que ela já fica jovem adulta nessa live? Ih, não paguei a conta, hein? Eu tô abrindo o desafio, que eu esqueci. Esqueci, esqueci! Ai. Tirou o dia de folga no Niver. Ele foi correr com um pedaço de bolo. Malhar pra poder comer, mano. Sério, cara, tira isso da mão. Que... Oxe, ele fez barulho de estar colocando o prato em algum lugar? Louco. Esqueci de pagar as contas. Que delícia. Faltar na escola e dormir até tarde. Puta, mano, é muito bom. Ai, que susto, Celina! A Celina, quando eu era mais nova, corri com uma garrafa de rir na mão. Aí eu fiquei... Quê? Garrafa de refri. Você bebeu cloro? Jéssica do céu, você bebeu... Cloro! Ficava numa garrafa pet, eu era pequena. Aí caiu no corpo e me queimei. Tem a cicatriz até hoje, perto da barriga. Meu Deus, que perigo! Crianças, não bebam cloro, tá? Sair mais cedo, vai. Ela veio mais cedo por quê? Porque hoje é o aniversário da filha dela. Marcas! Meu Deus, como ela é feia. Gente, ela é muito feia, ela é muito feia, ela é muito feia! Meu Deus do céu! Marcas Vinícius cresceu e ganhou um traço extra. Veja todos os traços extras no painel de simologia. É, eu vou colocar Soturna. Sujei meu óculos. E a aspiração dela é super mãe. Não tem isso ainda. Tem? Minha filha! Olha a cara dela, gente. Olha esse nariz. Não.
Não. Ai. Gente, o olho dela. Ela caiu da cama, bateu a cara. Mano do céu. Não, tem alguma coisa estranha aqui. É o olho? Ah, é o olho, gente. É só usar um negócio aqui, ó. É esse? Esse aqui. Agora vamos fazer uma rino nela. Não é rino. Pera aí, ó. Pronto, viu? É um... é um negócio que eu tenho que deixar o nariz com a bolinha, assim. Cara, ela não tem... eu não sei se é porque ela é gordinha, mas ela não tem aqui, ó. Calma, que ainda é... tem um cabelo, né, gente? Tem um cabelo. Cara, parece que ela não tem queixo, me perdoa. Se ela tivesse o cabelo assim, ela ia estar muito parecida com uma atriz que chama Camila Belli. Inclusive, se eu não me engano, foi com essa atriz que o Joe Jonas deixou a Taylor Swift. Se eu não me engano. Ela não pode se queixar de nada. Ah, então ela vai ter a vibe cottage core, né? Caraca, esse cabelo, ele é bem feio no azul. Tem cara de ser mal feito, sabe? Eu gosto dela de negócio. De trança.
Vamos colocar umas sardas, porque ela tinha, né? Quando ela era criança. Como que era? Era no rosto todo? Era só um pouquinho? E o dente tem que estar dentuço. Ai, coitada. Gente. Acho que eu não vou pôr, não. Tá? Não vou colocar, não. Ela é muito feia, eu quero morrer. Beca, mano. Ai, mano. Alguém falando, eu queria um glow up desse. Eu só tô pensando, você quer mesmo? Você quer mesmo um glow up desse? Eu acho que o cabelo dela ser azul piora as coisas também. É que assim, gente, quando eu vou mexer num sim assim, né? Fazer a harmonização facial que a gente fica brincando, eu tento não mexer muito. Então eu tento usar os detalhes de rosto, né? Mas assim, eu tento não mudar o olho, o nariz. Eu tento, tá? Às vezes eu mudo. Eu tento não mudar porque, né? Parece os pais dela. Mas ela tá feia assim por causa do Lara. Oh, qual é o nome dele? Maito. E também ela tá sem maquiagem. De dormir, meu Deus. Ai, gente, toda vez eu faço isso. Nossa, que saco. Tadinha, gente. Ela não tem culpa. Ela tá com cara de velha, mas é a cara dela, né? Fazer o quê? Ela nasceu assim. Eu acho que ela ficou bonitinha de franja. Tudo culpa do Maito, sim, mano. A real é que assim, não é que ela é feia, gente. É porque quando a gente faz um sim, a gente espera que eles tenham essa cara aqui. Entendeu?
Aí quando um sim tem cara de uma pessoa que você pode visualizar na vida real e não necessariamente você acharia essa pessoa feia, porque se eu visse uma moça assim na rua, eu não ia achar ela feia. É, aí a gente tende a achar feio, entendeu? Porque a gente fica pensando em algo mais desenhadinho, caricato, e ela não tem essa cara, né? Eu gosto desse cabelo aqui, mas deixa ela ficar mais velha, a gente corta. Quero que ela tenha mais essa vibe cottagecore, sei lá como é que fala. A Francisquinha usava essa roupinha aqui. Ave Maria, não. Vibe camponesa safada. Ela é adolescente. Gente, ela não parece adolescente porque é a cara dela, tá? Não é o cabelo, não. Qualquer cabelo que eu boto, ela vai ter cara de véia. Eu acho esse bonito que ele dá só uma esfumadinha, sabe? Um monte de boca e sempre uso a mesma. Reparei isso também. Eu sempre uso a mesma boca. Esse é o mesmo batom. Meu Deus. Que roupa horrível. Pior que esse vestido, esse macacão tem muita cara de camponesa mesmo. Greg Gentil, muito obrigada pelos 5 meses! Manda amor, chato! Então, ela tem uma barrigão, né, coitada? Não, mas ela vai fazer uma dieta, porque gordura visceral é muito perigoso.
Esqueci de colocar isso aqui que a gente ama. Depois da Summer, os filhos nasceram tudo desgraça. Sim. Os filhos nasceram tudo feio, mano. Os dois meninos que tiveram eram feios, que é o Laranja e o Maito. Os dois eram feios. Tem que arrumar o quarto dela. Porque agora ela é uma adolescente. Uma adolescente que vai morar no campo quando ficar jovem adulta. Isso aí. Tá com infecção na urina. Ai, é ruim demais. Nossa, eu odeio. Ah, quem gosta, né? Ninguém gosta. Nossa, mas é muito horrível. Tá essa cama aqui, ó. Eu nunca usei. Ah, não. Certificado é fofo. Certificado da fada do dente é fofo. Colocar o pacote do High, opa, do High School. E eu quero ver tudo que tem. É vintage, não, não, é com colunas vintage. Nobre e vintage é essa aqui. Seria esse aqui, acho. Tururu, tururu. Felina,
Muito obrigada pelos 245 bitos, meu amorzão. Manda amor, chato. Muito obrigada, meu amorzão. Eu não entendi direito isso aqui. Como é que monta isso? Tipo, eu coloco um desse aqui, ó, e... Como é que faz? Bom. Mentira, não quero isso. Mudei de ideia e tals. Vou botar isso aqui, esse negócio vintage, né? A gente bota aqui esse negócio vintage. Acho que é no amarelinho que é pra deixar, mas esse aqui não tem amarelinho. Não, essa mesinha não é. Essa aqui também não é, a desse conjuntinho. Eu acho que é essa aqui mesmo. Deixa assim. Prateleira decorativa vintage. Vou botar assim. E as roupas? Só um momento, amigões, que eu já leio. Tinzeira, apaguei a luz em vez de tocar. Tinzeira, muito obrigada pelos 8 meses. Manda amor, chato. Não vou botar isso, não. Vou colocar... Acho que eu vou botar assim. Quarto de adolescente geralmente fica assim no fundo, né? As coisas, sei lá. Fica encostado assim.
Ou não? Essa mesa aqui não me ajuda muito, não. Ela é muito alta. Fica o meu é assim. Olha aí, que eu falei. Coisa de adolescente. Vou misturar os móveis. Vou misturar os móveis, eu vou deixar um pouquinho desse vintage, um pouquinho de outro, e é isso aí. Não sei, gente, tô odiando tudo, não quero mais nada disso. Sai tudo, odiei tudo. Vamos começar do zero. Eu sempre faço isso, tá? Eu sempre tiro tudo e depois eu boto de novo, e depois eu tiro tudo. Plano B, galeria. Também faço muito isso. Utilizo muito dessa artimanha. Eu nunca... Eu acho que eu nunca usei essa cama. Essa aqui eu acho que eu usei já. Ai, que legal essa. Quero essa. Daqui a 5 minutos eu posso mudar completamente de ideia, tá? Olha, nossa. Olha. Eu vou colocar a escrivaninha aqui. Ai. Não sei se eu coloco aqui. Acho que eu vou deixar aqui, ó. Eu não, vou deixar essa aqui. Aqui desse lado. Esse aqui é o que combina com... Eu não vou ficar pensando em combinação não, senão não vou conseguir fazer nada.
Eu fico toda hora pensando, ai não, esse aqui não combina. Ai, eu nunca vou conseguir fazer nada. Ai, mas não combina mesmo, não. É que assim, como ela ainda mora com o pai e com a mãe, eu não queria deixar ela com o quarto com cara de fazenda, entendeu? Ver uma mesinha. Ai, que tudo. Monize, muito obrigada pelo sub. Seja muito bem-vindo. Manda amor, chato. Tem uma que combina com essa aqui, ó. Que fofinha essa aqui. Ela é decorada, gente. Olha. Ai, gente, tem outra que é decorada também. Olha. Ficar aqui mesmo. Churu. Se o sim do desafio morre antes de completar o objetivo, que acontece? Acho que você perde. Ui, ai meu pé. Miss Guide, muito obrigada pelos 2 meses! Manda amor, chato! Ai, é do mesmo negócio esse aqui, ó. Mas eu não quero botar a mesma cor. Eu quero deixar esse justamente porque é diferente. Aí, pra esse aí, eu acho que não tem um que combine 100%, mas eu não tô nem aí. Pensou azul morre? Aí? Eu volto save. Tô nem aí. Eu volto essa merda. Nem a pau que eu deixo ela morrer. Nossa, se logo na última ela morrer, eu mato ela, cara. Olha, gente. Olha aqui. Olha o que eu vou colocar. Esse aqui é o que faz parzinho. Vou botar aqui, não tô nem aí, entendeu? Ai, é um bonitinho esse, eu gostei. Não, Feng Shui não deixa o espelho ficar virado pra cama. Vai ficar virado. Ai,
Ai, que gracinha esse espelho! Que colorido! Nunca tinha mudado a cor dele, acho. Eu, pelo menos não lembro. Tururutu, turuturutu, tutu. Turuturutu, tutu. Acho que não passa aqui, né? Deixa. Vamos evitar. Reparei que tá meio pra trás isso aqui, não? Pronto. Não sei, na verdade, se tava ou não. Vou deixar assim. Eu preciso de... baguncinhas. Tchu, tchu, tchu. Baguncinhas. Ah, não dá pra botar isso embaixo da cama. Roupa pra guardar, que ela ficou com preguiça. Eu vou deixar tudo meio perto, assim. Pra ficar bagunçado. Uma luminária bem bonita. Oi, Ravi! Está de volta? Esse aqui eu acho muito fofo, gente. Eu acho que é esse que eu acho fofo. Não lembro. Agora uma luz no teto. Nunca usei isso, porque eu acho que eu nunca tinha visto isso. Achei fofo. Tem esse também, mas eu não quero. Ai, quem eu quero enganar? Todo mundo sabe que eu vou botar um off. Tem que habilitar a Felina aqui, ó. Você aperta aqui em menu. Você vai abrir o jogo, aí você vai nas opções. Aí você vai aqui em opções do jogo. Aí você vai vir aqui em outro e habilitar conteúdo personalizado e modificações. Aí você vai clicar, aplicar, fechar o jogo e abrir. Aí quando você abrir, vai demorar um ano pra você abrir. Se você colocar todos os CPs, vai demorar um pouco. E aí vai estar pronto.
Ops. Gostei muito disso aqui, não. Tipo um macramê, né? Eu falei bem assim, gente, quando a Júlia entrar, vocês começam a falar: olha só quem chegou, pra quando eu bater o olho, eu ver que é ela. Aí todo mundo: olha só quem é que tá aqui! Sabia. Ela já sabia, essa safada. Eu falei no Twitter. Eu falei, eu mesma vou dar timeout nela. Ótimo, lindo, maravilhoso. A Júlia até se calou. Ah, todo mundo tem mais 10 minutos. Eu sou malvada. Comparou minha faca com Nutella com cocô. Ai, que bonitinho. Nhacia! Nhacia! Annyeonghaseyo! Ai, que bonitinho, gente. Olha isso. Annyeonghaseyo! Annyeonghaseyo! Cadê das meninas? Quero das meninas também. Peraí, tem um dos meninos. Ai, tem esse também. Gente, isso daqui não é de BTS? Já tá bom.
Ela é K-popeira. Ela é K-popper. Vou colocar um rádio aqui no quarto dela e vou fazer ela gostar de S-Music, né? Que eles chamam de S-Music, não K-pop. Deixo o negócio dela animer. Acho que vou deixar assim, ó. Que orna mais com o quarto. Tá uma gracinha. Você não faz um encontro de fãs? Ai, eu não gosto. Eu não sei lá. Eu acho que não iria ninguém. Eu prefiro ir em evento, encontrar vocês, sabe? Tem toda essa coisa de organização. E se acontece alguma coisa, algum acidente, acaba a culpa sendo minha, entendeu? Então, sei lá. Tirando o fato que eu acho que ninguém iria. Ai, gente, eu me auto-saboto, entendeu? Chama pra refeição, vai lá não, fala. Todo mundo vai comer um bolinho sem açúcar de coco alfarroba. O que é alfarroba? Eu vou e levo toda a minha família. Vamos, minha querida, que agora o foco é você na minha vida. Vamos lá. Nível 10 em habilidade de fotografia com raça negra, culinária, criação e educação. Ô, cacete de agulha. Calma aí. A Tata tá com ela agora. Puta que pariu, eu vendi o trabalho errado. Vou mandar ela fazer a lição de casa. Já planejamos, encontro beneficente que levamos 1 quilo de ração para gato, cão e gato e 2 quilos mais... Não. Para cão e gato, 2 quilos e mais R$5.000 a gente tira a foto. Boa! Gostei! A gente faz assim, a gente organiza um evento onde é R$5.000 para ir. Para entrar é R$5.000. Aí leva 10 quilos de ração para gato, mais 10 quilos de ração para cachorro. Daí para tirar a foto, a gente tem uma taxinha de R$2.000. Aí, a gente... Eu vou ficar no evento por 5 minutos só. Vou ficar no evento por 5 minutos só. E no evento vai ter a comida que vocês levarem. Ai, mano. O pior, gente, a gente tá brincando aqui. A gente tá brincando aqui, mas tem uns youtuber louco, americano, que de fora, que faz uns negócios bem nesse nível, tá? A gente fala brincando, mas tem gente que faz esses negócios. Tem gente que faz.
Esses coach... Não, não, é youtuber mesmo, sem ser coach. Youtuber mesmo, tipo... De canal mesmo, assim, de... Não sei, é que faziam muito isso antes. Tem até uma que chama Tana Monroe, acho que esse é o nome dela, que ela fez um evento pra competir com a VidCon, que é tipo uma VGS, tipo isso. E ela fez um evento que chamava TanaCon, um negócio assim, não lembro. Não lembro nem se era essa mulher. Não lembro nem se era ela, mano. Mas nesse evento, ela, assim, o pessoal ficou esperando no sol, passava mal. O evento não tinha nada, sem banho. É, tipo assim, não tinha nada, tinha nada. E ela nem foi. Ou ela foi, ficou 5 minutos e foi embora. Foi um negócio bem assim. Então, assim, acontece, sabe, uns negócios desse. E sei lá, quando a gente vai em evento tipo BGS e tudo mais, vocês não pagam pra ver a gente, assim, pra tirar foto com a gente, né? A gente tá no evento também. Vocês pagam pra entrar no evento, mas a gente não recebe dinheiro pra você tirar... Tipo, você não paga pra mim pra você tirar foto comigo, sabe? Eu não sei. Eu não acho legal. Gente, que safadeza! Quero fazer xixi, família. Deixa eu fazer xixi. Cruzes. Fazer bolinho de vegetal. Inclusive, acho que irei fazer isso hoje à noite, umas guiozinha. Nossa, sai do forno de um jeito e vira gyoza. Muito bom. Quer ver que ele tá assistindo o canal infantil? Mano, para de assistir o canal infantil, velho. Deixa eu ver, tá excelente. Cara, ele não para. Vem Maitecon. Maitecon. A Virgínia no nível dela. O que que ela fez no aniversário? Os aniversários dos youtubers de 2013 a 2017 eram assim. Eu lembro que faziam muita festa de 1 milhão, né? E aí eles cobravam pra entrar na festa, coisa assim. Ai, era pra ela limpar. Tudo bem, ela vai limpar alguma coisa. Eu vou na academia com ela e com o pai dela, entendeu? Que os dois precisam correr na esteira. Vou com ela também. Não, vou com ela não, que eu tenho preguiça dela. Eu tenho muita preguiça da Sally, coitada. Por isso que ela só trabalha. 4 UEXP... Vocês conhecem? A amiga trabalha lá. Não sei o que é isso, não. O que é isso? Nossa, olha o tamanho do negócio que eu fiz. Não sei não, que eu baixei da galeria. Os fãs pagaram pra entrar e tirar foto. Ficaram atrás da grade, separado dos outros convidados. Minhas lágrimas não são pelo que fiz, mas sim pelo que eu causei a você. Porque isso me machuca demais. Não posso pedir que esqueça, mas espero que possa superar e me desculpar. Que nossa relação volte a ser como antes. Você com certeza não merece passar por essa situação. Eu te coloquei nisso. Mas darei um jeito de mudar as coisas daqui em frente. Quero te oferecer apenas o melhor de mim. Que ódio da Júlia, mano. Ela é muito boa, mano. Não dá. Pediu pro chat gerar um texto. Toma vergonha. Eu jamais faria isso. Ai, mano. Ó, o povo tá empenhado. Corre aqui, Via. A diversão não sabe quando você malha? Ah, tá.
Ué, devia estar subindo. Alguém morreu. A Galileia morreu! Ele nem liga, porque... É tua prima! Ele nem liga. Ele não tá nem aí, gente. Cadê a Diego? Migueia... Rose... Diego... Os três estão mortos, gente! Tá todo mundo careca, mano. Que ódio. Porque era CP. E aí eu tive que tirar o CP um dia. E aí ficou tudo assim. Ó, ele tem que fazer aqui. Gente, eu vou no banheiro, tá? Eu já volto. Vou deixar eles malhando aqui. E quando ela parar de malhar, ela vai malhar de novo. Ele também. Já volto.